Chegue play. E aí pessoal, bem-vindos ao canal Digplay, quem fala é o Diego, estamos de volta para mais um vídeo, dessa vez com Hoa. É galera, esse jogo lindíssimo, essa introdução que vocês viram aí, arrepiou. Fala a verdade para mim, chega para mim e diga que não arrepiou. Pois é. Jogo Hoa, seu lançamento será amanhã, tá? Eu tô trazendo aqui de forma antecipada para vocês esse gameplay. E mais um gameplay aqui no dia de segunda-feira, pra vocês conhecerem algum jogo, tá? Então essa é a proposta do canal agora, é toda segunda-feira trazer um gameplay pra vocês conhecerem alguma coisa aí. Seja que vocês já conhecem, né, ver como é que o jogo tá funcionando, ou então algum jogo desconhecido, como Hoa, por exemplo. Tenho certeza que muita gente não conhece ou não viu. Hoa está em português, beleza? Gostaria de agradecer também aos desenvolvedores por ter conseguido a chave pra poder jogar antes e mostrar pra vocês. Bom, eu pensei em fazer um review desse jogo, porque ele é um jogo curto, ele é um jogo entre 4 a 5 horas. Ele é um jogo mais contemplativo, porém ele é um jogo de plataforma. Ele não é um jogo walk simulator apenas, ele tem vários desafios de plataforma, vocês vão ver conforme eu for jogando. E logicamente ele tem essa arte lindíssima. Ele é sensacional, olha a forma artística dele, né? Então no início aqui a gente tem aqui essa parte de tutorial para poder aprender a jogar. Olha que coisa linda, gente, olha isso. Isso é sensacional. Então você aperta o B pra pular. E aí o jogo vai te colocando nessas imagens lindas e lindas, nessas interações com cenários absurdamente perfeita artisticamente falando. Sabe? Olha que coisa linda, gente. E aí aqui você já percebeu que você tem alguns desafios de plataforma pra poder passar. Conforme você vai sendo introduzido a novos elementos do cenário, até mesmo alguns amigos, como por exemplo esse caramujo, eu acredito que seja um... Não, um besouro, perdão. E veja só quem está aqui. Você finalmente está de volta. E aí ele me segue, ó. E meu pulo não chega nessas flores. Flores lindas, por sinal. Mas se eu pular nele, eu consigo chegar nelas. Então a gente também interage com alguns amigos aqui no cenário pra poder conseguir passar determinada parte. Essa parte específica eu não precisava, obrigatoriamente, mas é o jogo te ensinando que isso vai acontecer mais pra frente. Olha essa trilha sonora também, gente. Toda a trilha sonora dele é em piano. É uma coisa linda. Olha essa primeira parte do jogo, cara. Olha isso, cara. Olha isso. Esses caras, tipo, merecem um prêmio de art design. Ó, como eu falei pra vocês, a gente vai precisar agora do nosso amiguinho besouro pra poder subir em algumas plataformas. Vai passando, olha só o efeito de coisa mais ao longe, mais perto, iluminação. E aí, como é que funciona esse jogo, basicamente? Você tem as áreas pra explorar, né? Você vai descobrindo alguns locais pra você pegar alguns borboletas, que a gente, digamos assim, tá? Essas borboletas, elas você precisa entregar até algum personagem principal aqui no jogo. Geralmente é alguma coisa bem grande, uma árvore gigantesca, uma abelha gigantesca. E esse personagem, ele vai te conceder mais um poder. Nesse caso, depois você vai ter pulo duplo e outras habilidades que eu não vou falar aqui pra poder não dar um spoiler, tá? Mas é basicamente isso, são jogos de puzzle e exploração e, claro, contemplação, essa coisa maravilhosa. Escutem a música.
Deu pra escutar um pouquinho aí, né? Vamos lá, como esse amigo que falou, a gente tá tentando descobrir o que aconteceu. Só que a gente não sabe nem o que aconteceu pra descobrir o que é, entendeu? A gente jogador, né? Ele falou, sobe nesse tronco aqui e vai até as larvas, que as larvas podem te ajudar. Vamos até as larvas. Encontramos uma larva. Olá, meu nome é Saltitante. Você não acredita, pula nas minhas costas. Ó. Então a gente já tem mais um bicho aqui interativo no mapa que vai ajudar a gente a ir pra algum outro lugar. Novo mapa desbloqueado. Pressione X para abrir e fechar o mapa. Esse aqui é o mapa, a setinha vermelha onde a gente tá, né? Esse triângulo vermelho onde a gente tá. Mais uma larva. Aquela coisa de metal ali em cima é terrível. Ela chuta todo mundo que vê. Vamos usar aqui ele pra poder pular aqui em cima. Olha a coisa terrível de metal. Olha lá, ela dá um chutinho. Aqui, ó. Muito legal. Mas a gente pode usar ela também pra poder pular em cima e ajudar a gente a passar nos desafios de plataforma. Olha a borboletinha que eu falei, ó. Pegamos uma borboleta. E aí tem essas outras que apareceram no mapa que a gente precisa coletá-las também pra poder levar até um bicho que vai ajudar na nossa jornada. Aí a borboletinha tá me seguindo, tá vendo? Errei aqui o pulo. É um jogo muito de conforto, sabe? Caraca, eu tô errando. Você quer jogar só pra dar uma relaxada? Só pra relaxar? Esse é o jogo, sacou? Não tem combate, o jogo não tem combate, é só desafio de puzzle e exploração. Olha lá, ele tá falando da borboleta, tá vendo aqui? Pra coletar, vai ser útil. Ó, vou abrir o mapa aqui. Tem uma borboleta aqui em cima no mapa, então vamos lá pegar ela. Olha aqui, ó, pegamos. Beleza. Agora vamos entrar aqui na portinha. Que coisa linda, cara. Que coisa linda. Vossa Majestade está logo adiante, mas em sono profundo. Para despertá-la, você precisa iluminar a gravura sagrada. Posso levar você até lá. Suba nas minhas costas. Gravura sagrada, ó. Todas essas estrelinhas é onde tem uma gravura sagrada. Então, sempre vai ter esse algum monstro, algum amigo seu gigantesco. Nesse caso, essa larva gigantesca aqui, tá vendo? Aqui no mapa mostra ela. Aquele desenho ali no meio. E aí a gente precisa o quê? Pegar todas as borboletinhas pra poder despertá-la. De cabeça pra baixo você pode ver coisas que os outros não enxergam. Como aquele galho, por exemplo. Está quase quebrando. Só precisamos de um pouquinho de força. A gente vem aqui, ó. Esse aqui, tá vendo? Tá quase quebrado. Ó, ó só. Ó. Ó. E aí, o que a gente faz? Usa ele, ó. Pra dar um porradão e quebrar. E a gente tem acesso aqui a essa paredezinha. É delícia demais esse jogo. Eu adoro jogo assim. De plataforma. Poucos puzzles, né? Porque não chega a ser um jogo de puzzle. Ele é um jogo de plataforma mesmo. Você tem que entender como é que você vai fazer pra poder passar de determinadas partes. Gostosinho demais. Vou pular aqui. Beleza, pegamos a terceira borboleta. Agora faltam duas. Acho que eu não consigo subir aqui. E o jogo tem vários ambientes, né, galera? Não é só a floresta. Embora essa floresta seja lindíssima, tem outros ambientes também. Que vai mudar até na forma de jogabilidade. Por exemplo, no final do vídeo, eu vou até colocar pra vocês verem. Tem um ambiente que é debaixo d'água. Então tem peixe pra te ajudar. E a jogabilidade fica diferente, porque você tá dentro d'água, né? Então fica mais flutuante, digamos assim. É bem, bem legal, muito legal o jogo. Vamos ver aqui pra cima. Aqui pra baixo tem a gravura. Então vamos pegar a gravura
E depois a gente vai lá e pega as borboletas. Não sei se era pra eu ter feito isso agora, pra ser sincero. Acho que eu voltei pra caramba. Não, tá certo. Tem que subir aqui. Ah, tem que falar com esse bicho aqui, ó. Alguns ajudam você a pular mais alto, eu ajudo você a pular mais longe. Ah, ele vai me dar um empurrão pra poder chegar ali, ó. Ó. Não, errei. Olha lá. E fiquei preso. Vou ter que fazer de novo. Me jogou ele pra um lugar que deu uma colisão ali que não foi muito legal. De novo. Iu! Beleza. Agora a gente vai atrás da gravura. Aqui é a gravura. Aí vai acender a gravura. Ó. Ó que lindo. Virou uma brabuleta, brabuleta. Muito legal. Tá, agora a gente precisa voltar lá pra cima. Pra poder pegar as duas borboletinhas que faltam. Pra poder oferecer pra barboleta que a gente desbloqueou. Vamos lá. Na verdade, eu tinha que ter pego as duas borboletinhas e ter descido tudo, né, Demônio? Mas ok. Vamos pegar mais uma larvinha aqui. Põe. Falta só eu acertar, né? Isso. Olha que legal. E aqui tem outra paradinha pra você interagir no cenário, ó. E você segura, aí você tem que balançar pra um lado e pro outro, pra um lado e pro outro. E pular aqui pra poder acessar. Isso acontece várias vezes no jogo, sabe? No decorrer do jogo, você vai tendo acesso a outras coisas que te ajudam a alcançar algum lugar. Esse, por exemplo, é um combo, ó. A larva junto com o pra lá e pra cá. Beleza. Não consigo pular pra cá, então vou ter que vir aqui nesse. Eita, errei. Vamos de novo. Um barulhinho, tipo um sino, né? Muito legal. Às vezes os detalhes, saca? São os detalhes que fazem a diferença. Vamos já aqui, ó. Põe. Pra lá e pra cá. E o jogo tem isso. Às vezes ele fica bem longe assim na visão. E às vezes ele fica bem pertinho. Vamos lá, balançando, balançando. Balançando. Aí. Tava longe essas borboletas aqui. Olha lá, chegamos aqui num casulo. Aí, mais duas borboletas que faltavam. E aí quando tem esse casulo é porque é muito longe. Aí essas borboletinhas amarelas, elas vão lá, me pegam. E me ajudam a voltar mais rápido. Dá tipo um fast travel, sacou? Você não precisa ficar voltando tudo que você já passou, né? Quando é muito longe, assim. Aí me joga de volta pra entrada aqui. Coisa linda, cara. Que coisa linda. É um jogo, assim, dá gosto de jogar, sabe? E relaxa. Dá aquela relaxada legal. Ah, tem que ir por baixo, na verdade. Bora. Vamos encontrar com a grande borboleta lá. Olha que coisa linda. Ó.
é realmente você. Sua família e eu éramos tão próximas, até presenciei o seu nascimento. Depois do que aconteceu, não esperava ver você de novo. Precisa da minha ajuda com alguma coisa? Ah, o besouro velho? Pra chegar até ele, você precisa conseguir pular duas vezes seguidas. Posso ajudar, mas primeiro preciso de sua energia. Sim, essas borboletas. De energia, perdão. 5 borboletas. Está na hora de aprender uma nova habilidade. Muito bonito, cara. Muito bonito esse jogo. Agora você sabe pular duas vezes. Vai conseguir passar pelo penhasco. Volte pra lá e pule nele. Você encontrará o besouro velho. Seja gentil com ele. Ele salvou sua vida. Aí o jogo te ensina, ó. Pulo duplo. Pronto. Agora a gente tem pulo duplo e consegue acessar novas áreas que não acessava anteriormente. Vou tirar um print aqui que eu vou até depois... Vou até usar esse print aqui como thumbnail. Vou parar por aqui, galera. Já tem 17 minutos de gameplay. Eu acho que já deu pra entender como é que funciona o jogo. E aí eu não quero mostrar muito além do que vocês já viram, tá? Eu vou transicionar a tela agora pra vocês. Como eu falei, tem outras áreas do jogo, como por exemplo, debaixo d'água. E tem outros lugares pra vocês darem uma olhada também e aproveitarem Hoa, beleza? Como vocês estão vendo aí na tela, Hoa está na eShop brasileira, custando R$76,45. E o jogo sai amanhã, dia 24 de agosto, beleza? Lembrando, o jogo está em português. É uma coisa lindíssima. Espero que vocês tenham curtido esse gameplay. Dá aquele like maneiro, se inscreve no canal se não é inscrito. Lembrando, toda segunda-feira agora vai ter um gameplay aqui pra vocês, beleza? Parceiros do canal, galera, se você quiser comprar alguma mídia física, a loja Big Boy Games é o melhor lugar pra você comprar mídia física. Frete grátis pra todo o Brasil, dependendo do valor da compra. Super confiável, link na descrição. Cogumelo Shop é a maior loja nintendista desse Brasil. Switch Lite, Ring Fit Adventure. Dá uma olhadinha no link na descrição também. Compra por lá que você ajuda o canal. Amazon, melhores preços de Switch nacional, 10 vezes sem juros e micro SD de 128 para expandir o armazenamento interno do seu Nintendo Switch ou Switch Lite. Link na descrição também, se você quiser comprar qualquer coisa na Amazon, por exemplo, o Kindle está em promoção agora lá. Você estava afim de um Kindle? Link na descrição aqui, clica nesse link, procura lá pelo Kindle, compra que você ajuda o canal pra caramba. Me segue nas redes sociais, @canaldigplay no Twitter e no Instagram. Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Valeu, fui!